Tiago, capítulo 4, versículo 8. Aproximem-se de Deus e Ele se aproximará de vocês. Pecadores, limpem as mãos e vocês que têm a mente dividida, purifiquem o coração. Eu quero falar com você hoje mais sobre essa parte A do versículo, quando ele diz: aproximem-se de Deus e Ele se aproximará de vocês. Queridos, existe um chamado, existe um clamor vindo do coração de Deus, sabe, porque para que eu e você tenhamos uma vida de proximidade, de intimidade, de relacionamento com Ele. Há um questionamento no coração de Deus, quando Ele diz assim: por que você está satisfeito sem a minha presença? Por que você continua distante de mim, se você pode ter um relacionamento de intimidade, de amizade comigo? Todos nós temos pessoas a quem nós admiramos e queremos e gostaríamos e queremos estar perto, sim ou não? Sabe, talvez aquela pessoa da minha área que é muito bem sucedida, sabe, talvez alguém que a gente se espelha. Então todos nós temos pessoas nas quais nós queremos estar perto, pessoas que passar tempo com elas para nós é um prazer, principalmente quando essas pessoas nos convidam para estar com elas. Pense alguém aí que você gosta, que você admira, né, que você tem como referência, alguém às vezes até a nível nacional, sabe, uma celebridade. Imagine essa pessoa ligando para você e dizendo assim: olha, eu quero sentar contigo, quero passar um tempo contigo. Todos nós temos pessoas assim, sabe, a gente faz de tudo, a gente faria de tudo, se essas pessoas a quem nós admiramos, de repente nos fazem um convite para estar com elas, nós daríamos um jeito na nossa agenda para estar com essas pessoas, sim ou não? Eu lembro que nesses 2 anos que a gente tem sido mentoreado pela Casa de Destino, teve momentos assim, porque não é segredo para ninguém que o Tiago Brunet é um cara que eu me espelho, é um cara com quem eu aprendo, hoje se tornou meu mentor, mas no começo não era assim. Eu lembro que ele marcava reuniões e eu mudava toda a minha agenda aqui, pegava o avião e ia para São Paulo só para ser treinado por ele. Então quando tem alguém que você se espelha, que você admira, e de repente essa pessoa toma iniciativa de te convidar para estar perto dela, você muda toda a sua agenda, você faz o que for preciso para você poder estar com essas pessoas. E no texto que nós lemos, nós encontramos o Deus Todo-Poderoso, o Criador do céu e da terra, o Criador do universo, dizendo assim: ei, aproximem-se de mim, porque eu quero me aproximar de vocês. Você já parou para pensar nisso? Porque às vezes a gente valoriza muito mais a companhia de pessoas famosas, de pessoas influentes socialmente, do que do próprio Deus. É muito comum você ver pessoas que às vezes são próximas a um governador, por exemplo, assessores especiais que estão ali, eles sentem um orgulho muito grande de estar ali, sabe, de estar do lado, de ser amigo próximo, de desfrutar da intimidade, do relacionamento. Mas eu acho interessante que às vezes a gente não sente orgulho, sabe, de ter o privilégio e a oportunidade de ser íntimo de Deus. Parece que a gente ainda tem aquela visão de que Deus está lá em cima, é um relacionamento, sabe, que não permite ter a intimidade. Mas esse texto, nós encontramos Deus dizendo assim: olha, desejando ter não somente a nossa presença, mas ter intimidade conosco. Desde a queda, tudo está sendo preparado, tudo foi preparado para que nós pudéssemos voltar a ter intimidade com Deus, uma vez que o pecado de Adão nos afastou dele. Ele enviou o seu filho para morrer na cruz por nós, foi pago um alto preço para abrir o caminho, para que eu e você tivéssemos intimidade com ele. A Bíblia diz que quando Jesus ressuscita, a Bíblia diz que o véu que separava o lugar santo do lugar santíssimo no templo, o lugar santíssimo era o lugar que apenas o profeta até então tinha direito, tinha acesso. Mas a Bíblia diz que quando Cristo ressuscita, o véu se rasga de alto a baixo, e a partir dali, através de Cristo, nós poderíamos ter intimidade com o Pai.
Mas infelizmente, apesar de todo o preço que foi pago para que esse relacionamento íntimo se estabelecesse, a maioria das pessoas abre mão e se relaciona com Deus de maneira distante. Sabe, essa união íntima de Deus com o homem não tem sido experimentada e infelizmente não tem sido pregada como deveria. Tem se pregado muito sobre a libertação do pecado, tem se pregado muito sobre a proteção de Deus, sobre a provisão de Deus, sobre a prosperidade de Deus, e tudo isso é real, tudo isso é verdade, mas tem se negligenciado, sabe, não só a pregação, mas a vivência de um relacionamento íntimo com Deus. Porque deixa eu te dizer uma coisa: não adianta você estar bem protegido, não adianta você prosperar, não adianta você ter dinheiro, não adianta você ser famoso, não adianta nada. Chega um momento que se você não tiver a presença de Deus, nada faz sentido. Nada. Isso se explica pelo fato de pessoas muito bem sucedidas financeira e socialmente, muitas vezes, fazerem a opção por tirar sua própria vida, porque falta algo. Nós temos enfatizado muito a libertação do pecado, a libertação da morte eterna, mas temos negligenciado esse relacionamento de intimidade com Deus, que está à disposição de todos aqueles que são libertos do pecado. A libertação do pecado, a transformação, a mudança de vida é o primeiro passo, sim, mas não pode ficar só aí, não pode ficar só nisso. E quando a gente olha no Antigo Testamento a história do povo de Israel, nós percebemos esse entendimento, essa motivação errada que estava no coração do povo de Israel, em contradição com o que estava no coração de Moisés. Nós encontramos um contraste de atitudes entre Moisés e os filhos de Israel. O povo de Israel, quando ele estava no Egito, a Bíblia diz que eles estavam há 400 anos debaixo de escravidão. Escravidão, eles eram escravos. 400 anos sofrendo. Sabe, as costas carregavam as cicatrizes, sabe, do chicote, dos capatazes de Faraó. E a Bíblia diz que Deus se compadece do povo, ouve o clamor do povo, envia Moisés. Moisés liberta o povo e ele sai então em direção ao deserto. Só que apesar de todo o sofrimento que eles vivenciavam no Egito, a Bíblia diz que durante a caminhada no deserto, na primeira dificuldade que aparecia, o que que o povo fazia? Queria voltar para o Egito. Ele esquecia facilmente do sofrimento que era o Egito. Ele esquecia facilmente do sofrimento que eles tinham passado durante 400 anos. Eles esqueciam facilmente de tudo isso. E toda vez que uma coisa não saía como eles esperavam, eles diziam assim: ah, era melhor ter ficado no Egito. Ah, vamos voltar para o Egito. Eles lamentavam ter saído de lá. Agora olha que coisa interessante. O povo era 400 anos de escravidão. Diga comigo, escravidão. Agora olha como é interessante. Moisés tem uma história totalmente diferente da do povo. Moisés foi criado como príncipe. Moisés foi criado no palácio, comendo do melhor, bebendo do melhor, vestindo do melhor, tendo servos à sua disposição. E Moisés está nessa caminhada com o povo no deserto. Só que em momento nenhum, em dificuldade nenhuma enfrentada no deserto, você vê Moisés querendo voltar para o Egito. Opa, peraí. Quem tinha motivo para não querer voltar, quer voltar. Quem tinha motivo para querer voltar, não quer voltar. Tem alguma coisa errada aí. Qual era a diferença? Sabe qual era a diferença? Moisés tinha conhecido a Deus verdadeiramente. Moisés tinha tido um encontro real com Deus. Moisés tinha experimentado a presença de Deus na sarça ardente. Moisés conhecia Deus. O povo não. O povo estava interessado somente no que Deus podia fazer por eles. Moisés estava interessado na presença de Deus na vida dele.
Moisés tinha todos os motivos para ser o primeiro a querer voltar para o Egito. Ele deixa toda a sua vida de príncipe, ele deixa toda a sua vida de regalias, por vontade própria, diferente dos filhos de Israel. Mas Moisés, ele nunca sente saudade do Egito. Sabe por que tem pessoas que às vezes estão na igreja, estão servindo a Deus, e quando vem um problema, vem uma dificuldade, já pensa em desistir, já pensa em voltar para o mundo, já pensa em se afastar de Deus? Sabe por quê? É porque você ainda não experimentou verdadeiramente a presença de Deus. Porque a Bíblia diz que aquele que já pisou no Santo dos Santos, em outro lugar ele não consegue mais viver. Nem que ele queira, ele não consegue mais. Moisés, nem que ele quisesse, por mais atraente que fosse o palácio, por mais confortável que fosse o palácio, a presença de Deus que ele tinha experimentado era melhor. Deixa eu te falar uma coisa, só tem uma coisa que é mais prazerosa que o próprio pecado: é a presença de Deus. Religião nenhuma consegue ser mais prazerosa que o pecado. Liturgia nenhuma consegue ser mais prazerosa que o pecado. Mas quando você experimenta a presença de Deus, o pecado não te atrai mais. Quando você experimenta a presença de Deus, o mundo não te atrai mais. Porque aquilo que você sente é indescritível. Sabe, eu tive muitas experiências no mundo. Sabe, eu passei pela droga, passei por tantas coisas que proporcionavam prazer no mundo. Mas deixa eu dizer uma coisa: no dia que eu experimentei a presença de Deus, nunca mais eu me senti atraído por nada, nunca mais eu senti vontade de voltar para o Egito, porque a presença de Deus é maravilhosa. Moisés tinha todos os motivos para querer voltar. Agora olha só, para onde Moisés estava conduzindo o povo? É muito comum a gente ouvir a seguinte resposta: Moisés estava conduzindo o povo para a terra prometida, sim ou não? Quem já ouviu essa resposta? Só que quando você vai para o texto, não é esse o principal propósito e a principal missão de Moisés com o povo. Tinha uma terra prometida? Tinha, não é mentira. Mas quando você vai para o texto, a Bíblia diz que Deus fala para Faraó: liberta o meu povo para que ele vá para o deserto fazer o quê? Me adorar, me prestar culto. O principal propósito de Moisés era levar o povo para o Monte Horeb, onde ele tinha encontrado com Deus, onde ele tinha tido uma experiência com Deus. Então Moisés estava interessado em levar o povo para a presença de Deus, para primeiro ter um encontro com Deus, depois viria a terra prometida. Só que o povo queria somente a terra prometida. Por que Moisés não queria levá-los direto à terra prometida? Por que Deus não queria que o povo fosse primeiro para a terra prometida, para depois conhecê-lo? Sabe por quê? Porque quem conhece primeiro a terra prometida vai amar sempre mais a terra prometida do que aquele que prometeu. Moisés diz: não, eu quero que eles conheçam aquele que prometeu, assim como eu conheci. Porque se eles conhecerem a Deus primeiro, a terra prometida vai ser apenas uma consequência. Sabe qual é o problema? Tem muita gente que foi atraída para o evangelho por causa da bênção. Tem muita gente que foi atraída para o evangelho por causa da vitória. E aí construiu um relacionamento com Deus baseado na terra prometida. E aí ele não sente falta da presença de Deus. É por isso que nós não fazemos campanhas. Eu sei que tem muita gente que diz: não, mas a gente faz as campanhas, que aí é uma estratégia para a pessoa vir. Não, quando a pessoa vem pela bênção, ela sempre vai adorar em primeiro lugar a bênção do que o abençoador. Moisés sabia disso. Moisés diz: não, eu quero que eles conheçam primeiro a Deus, depois eu levo eles para a terra prometida. Muitos hoje pregam mais sobre o que Jesus fará por nós do que sobre quem é Jesus. Infelizmente, nós vivemos uma geração que está muito mais interessada na terra prometida, ou seja, naquilo que Deus tem para nos dar, do que estar com Ele, do que ter relacionamento com Ele. E o propósito principal de Deus tirar o povo do deserto
não era para entrar na terra prometida. A Bíblia é muito clara, a gente vê em todo o livro de Êxodo, quando Deus fala, eu os tirei de lá e os trouxe para perto de mim. O propósito número um que Deus tira eu e você do lamaçal do pecado, não é para nos fazer prosperar, embora também seja, é para ter intimidade, é para ter relacionamento, é para ter proximidade conosco. Esse é o principal propósito. É por isso que a gente tem muitas pessoas frustradas, angustiadas, vazias, sem sentido para a vida dentro das igrejas, porque o foco delas está na terra prometida. Ei, deixa eu te falar uma coisa, a terra prometida não sacia, não traz sentido para a tua vida. A única coisa que traz sentido para a tua vida é quando você começa a ter um relacionamento de intimidade com o Pai. É quando você sente a presença de Deus. Quem enfatiza a bênção e negligencia um relacionamento íntimo com Ele, gera discípulos que se achegam ao Senhor somente com o intuito de conseguir algo. Preste bem atenção no que eu estou falando. Eu não estou falando que Deus não quer abençoar a mim e a você. Eu não estou falando que Deus não tem uma terra que manda leite e mel para mim e para você. Eu não estou falando que Deus não tem proteção, provisão e prosperidade para mim e para você. Tem. O que eu estou dizendo para você é que isso não é o mais importante. E tem muita gente que tem aberto mão da melhor parte, tem aberto mão da coisa mais importante, do que mais traz sentido, do que mais preenche, do que mais dá prazer, que é essa intimidade com Ele, para ter só a terra prometida. O principal propósito de Deus em tirar o povo do Egito era que eles conhecessem a Deus e amassem a Deus. Mas eles perderam de vista o propósito para o qual eles foram destinados: conhecer o Senhor e fazê-los conhecidos. Tem muita gente com anos de igreja, décadas de igreja, conhece os feitos do Senhor, mas não conhece o Senhor dos feitos, e está perdendo a melhor parte. Você lembra de Marta e Maria? Quando Marta para ter proximidade com Ele, quando Maria para ter intimidade com Ele, Jesus olha e diz, ela escolheu a melhor parte. Ele não estava dizendo que a outra não é necessária, mas Ele diz, ela escolheu a melhor parte. O desejo de Deus por ter intimidade, por ter relacionamento conosco, Ele nunca diminuiu, nem nunca mudou. Nós encontramos isso revelado em toda a sua palavra. Sabe, o desejo de Deus é que cada filho, cada pessoa que é liberta do pecado, opa, beleza, esse é o primeiro passo. Por quê? Porque ninguém consegue ter comunhão com Deus no pecado, que a Bíblia diz que não há comunhão entre luz e trevas. Só que eu não posso ficar por aqui. A libertação do Egito, a libertação do pecado, tem um propósito: para que a gente o conheça, o ame e tenha comunhão e intimidade com Ele. Esse é o propósito número um. Quando a gente olha para a história, nós encontramos alguns homens que alcançaram esse nível de relacionamento com Deus, e a gente vê como a Bíblia diz que eles agradaram a Deus. O primeiro deles é Enoque. A Bíblia diz que Enoque desenvolveu um nível de relacionamento com Deus. Embora Enoque tenha tido um ministério profético extremamente poderoso, mas a história de Enoque é marcada pelo nível de intimidade que ele tinha com Deus, pelo nível de relacionamento que ele tinha com Deus. Sabe, fez ele ser citado como alguém que agradou a Deus, não pelas suas obras, não pelo seu ministério profético poderoso, mas pelo nível de relacionamento, de amizade e de intimidade que ele tinha com Deus. É isso que faz Enoque ser chamado como alguém que agradou a Deus. A Bíblia diz que Enoque andava com Deus. Enoque andava com Deus. Depois de Enoque veio Noé, outro homem que a Bíblia diz que agradou o coração de Deus. A Bíblia diz que Noé era amigo de Deus. Você já parou para pensar num negócio desse? Noé era amigo de Deus. Noé era tão íntimo de Deus que Deus contava segredos para Noé que ele não contava para ninguém. O dilúvio, por exemplo, Deus chama só Noé e a sua família.
o julgamento que ia ter do povo pelo nível de imoralidade que o povo tinha alcançado. A Bíblia diz que Deus decide acabar com tudo e recomeçar de novo, mas a Bíblia diz que Noé andava com Deus, que Noé era amigo de Deus, e Deus chama a sua família, chama Noé e diz: ei, deixa eu te contar um segredo, vai chover durante 40 dias, constrói uma arca e salva tu e a tua família. Deixa eu te falar uma coisa, quando a gente tem intimidade com Deus, Deus vai contar coisas para mim e para você, que Ele não conta para nenhuma outra pessoa. Você vai ouvir coisas da parte de Deus que você nunca vai ouvir de nenhuma outra pessoa. Noé tinha intimidade com Deus, o desejo de Deus era de ter intimidade com os filhos de Israel, era tirar o povo do deserto para ter intimidade com ele, sabe? Mas eles se enganaram quanto a esse propósito principal. O desejo de Deus era ter intimidade, mas o desejo do povo é bem refletido em números. A gente vê o que estava no coração do povo. Enquanto a gente vê no coração de Deus esse desejo de ter relacionamento com o povo, olha o que diz Números 16, 14. Números 16, 14. Além disso, você não nos levou a uma terra onde mana leite e mel, nem nos deu uma herança dos campos, de campos e vinhas. Você pensa que pode cegar os olhos desses homens? Nós não iremos. Isso é o povo dizendo para Deus. Olha onde estava o coração do povo. O Senhor não deu a terra, o Senhor não deu o campo com vinha, o Senhor não deu o que o Senhor prometeu. Não, peraí, o Senhor não deu o que prometeu. Deus estava dizendo: peraí, primeiro eu quero ter relacionamento contigo, primeiro eu quero ter intimidade contigo. Sabe, quando você decidir, quando você entender que o mais importante que Deus tem para ti não é o que Ele pode fazer por você, o que Deus tem de mais importante para ti é uma vida de relacionamento e intimidade com Ele. Quando você entender isso e construir uma vida de intimidade com Deus, você vai ter acesso a tudo que Deus tem. Você vai ter acesso a tudo. Mas o coração do povo não tinha entendido isso. Imagine, sabe, o coração do povo estava interessado muito mais no que Deus tinha para dar para eles do que em quem Deus era. Eles estavam mais interessados no que eles iam herdar do que em quem eles iam herdar. Querido, isso é um divisor de águas. Sabe, o povo era incapaz de enxergar o fato de que o coração de Deus ansiava por eles. E aí o que que acontece? Durante a caminhada do deserto, Deus tenta de várias maneiras trazer o povo para Ele. Aí vem, falta água. Aí o povo murmura, quer voltar para o Egito. Era isso que Deus queria? Não, Deus queria que a falta de água fizesse o povo se voltar para Ele e construir um relacionamento de intimidade com Ele. Aí o povo murmura, quer voltar para o Egito. Deus tira a água da rocha. Aí Deus pega, leva o povo para a margem do Mar Vermelho. E eles olham, na frente está o mar. Atrás vem o faraó com seus exércitos. E ele diz: agora nós estamos ferrados. O que que Deus queria? Era que eles se voltassem para Ele. Aí o povo mais uma vez murmura. Diz: não, por que que não deixou? Se era para morrer, por que que não deixou a gente morrer no Egito? Depois, quando Deus abre o mar, eles passam em terra seca. E é engraçado que depois de cada agir de Deus milagrosamente, o povo celebrava, sabe, o povo se alegrava. Mas quando vinha outra dificuldade, o povo já murmurava e já queria voltar para o Egito de novo. O que o povo não entendia era que aquelas adversidades, aquelas dificuldades tinham um único propósito: trazer o povo para um relacionamento de intimidade com Ele. Deixa eu te falar uma coisa. Muitas vezes Deus permite que eu e você passemos por alguns desertos, por algumas adversidades, com um único propósito: trazer eu e você para um nível de relacionamento e de intimidade com Ele muito mais profundo. Mas o povo não entendia. Sabe o que que o povo pensava? O povo via esses atos de amor como atos de julgamento. O povo não entendia que Deus estava querendo trazer ele para perto. Sabe, imagine comigo, o povo está 400 anos escravo. Chega a notícia que Moisés chegou para libertar. Imagine a festa. Só que a Bíblia diz que quando Moisés fala com o faraó, além de faraó não liberar, ainda manda aumentar a carga de trabalho. Aí ele já pede que julgue Moisés. Ficaram felizes. Quando não saiu do jeito que eles queriam, eles já querem que Moisés seja julgado e punido.
Faraó libera o povo, festa. Falta água, murmuração. Deus dá água, festa. Chega no Mar Vermelho, murmuração. Deus abre o mar, festa. Quando falta comida, murmuração. Você percebeu o padrão? O povo só se alegrava quando as coisas saíam do jeito que eles queriam. O povo só se alegrava quando Deus fazia o que eles queriam e na hora que eles queriam. Querido, nós estamos vivendo uma geração onde as pessoas só querem servir a Deus, enquanto Deus está fazendo tudo do jeito que eles querem e na hora que eles querem. Na hora que a coisa não sai do jeito que eles querem voltar para o Egito. O povo só estava feliz quando as coisas saíam do jeito deles. E aí, a gente percebe a principal motivação do coração do povo. E esse ciclo vai se repetindo várias vezes. De Deus permitir algumas dificuldades para trazê-lo para perto. Eles murmurarem e não entender isso. Aí chega uma hora que Deus diz, basta. Basta. Olha o que a Bíblia diz em Êxodo 33, versículos de 1 a 3. Depois ordenou o Senhor a Moisés: saia desse lugar com o povo que você tirou do Egito. Vá para a terra que prometi com juramento a Abraão, a Isaac e a Jacó, dizendo: eu a darei a seus descendentes. Mandarei à frente um anjo e expulsarei os cananeus, os amorreus, os hititas e os fariseus, os heveus e os jebuseus. Vão para a terra onde mana leite e mel, mas eu não irei com vocês. Sabe o que Deus está dizendo? Deus está dizendo: olha, beleza, Moisés. Esse povo não entendeu que eu quero intimidade com eles. Se eles só querem a bênção, se eles só querem a terra prometida, então beleza, pega esse povo, leva. Eu vou mandar um anjo com vocês, vou tirar todos os inimigos que estão lá. Eles vão entrar e vão ter o que eles querem. Só que eles não vão ter a minha presença. Eu mando um anjo, mas eu não vou com vocês. E graças a Deus que Deus diz isso para Moisés e não para o povo. Porque se Deus diz isso para o povo, ó, vem cá, deixa eu reunir vocês aqui, é o seguinte, é só a bênção que vocês querem? Vocês não entenderam que a minha presença é mais importante que aquilo que eu sou, que ter um relacionamento comigo é mais importante do que aquilo que eu tenho para dar para vocês? Então beleza, é isso que vocês querem? Então vão, está aqui a terra prometida em vocês, mas eu não vou com vocês. Sabe o que o povo tinha dito? Fechou, já é, partiu. Se o povo queria voltar para o Egito sem anjo e sem nada, que era sofrimento, imagine entrar na terra prometida e ainda ter direito a levar um anjo. Você acha que eles iam aceitar, sim ou não? É lógico. Mas por que eles aceitariam? Porque eles ainda não sabiam o que era sentir a presença de Deus. Eles só sabiam o que era o poder de Deus, porque Deus tinha feito curas, milagres diante de Faraó, para convencer Faraó a libertar o povo. Deus tinha operado milagres durante a caminhada deles no deserto. Eles conheciam o que Deus podia fazer, mas eles não sabiam o que era ter uma vida de intimidade com Deus. Então, para eles, qualquer coisa, até voltar para o Egito, era mais importante do que ter a presença de Deus. Agora, olha a diferença. Como Deus fala para Moisés, olha o que Moisés diz, Êxodo 33, versículo 15. Êxodo 33, versículo 15. Veja a diferença de quem conhece verdadeiramente quem é Deus, e não somente o que Ele pode fazer. Quem está interessado realmente na presença de Deus, e não somente na terra prometida. Então Moisés lhe declarou: se não fores conosco, não nos envie. Tem uma outra tradução que eu gosto muito que diz assim: Senhor, não me faça sair desse lugar se a tua presença não for comigo. Uau. Queridos, eu quero lembrar um detalhe para você. Moisés não estava no palácio com o Faraó, Moisés estava no deserto. Deserto é lugar de privação, é lugar de necessidade, é lugar de sol escaldante durante o dia e frio congelante durante a noite. O que eu estou dizendo com isso? Moisés estava dizendo assim: Senhor, esse povo
Ele prefere estar num lugar de abundância, numa terra que mana leite e mel, e abrir mão da tua presença. Agora deixa eu te dizer uma coisa, depois da experiência que eu tive contigo, depois de te conhecer como eu te conheci, eu prefiro ficar no deserto, eu prefiro o lugar de luta, eu prefiro o lugar de privação, mas desde que a tua presença esteja comigo. Querido, como isso faz a diferença. Ele diz, eu prefiro ter a tua presença num lugar detestável, num lugar desconfortável, do que eu estar num lugar de abundância e beleza, mas não te ter comigo. Aí eu pergunto, qual é o anseio do teu coração? As bênçãos prometidas ou o Senhor que te prometeu? O que é mais importante na tua vida? O principal propósito do povo era a terra prometida. O principal propósito de Moisés era a intimidade com Deus. O povo buscava a Deus pelo que ele fazia. Moisés buscava a Deus pelo que ele era. O povo queria os milagres. Moisés queria a presença. Queria intimidade. O povo buscava a Deus por interesse. Moisés porque amava estar com ele. Isso é igual uma mulher que casa com um esposo, não pelo que ele é, mas pelo que ele tem. Uma mulher ou um homem, tanto faz, que casa com um cônjuge pelo dinheiro que ele tem. Eu falo para minha esposa, cadê ela correu, né? Eu digo, Ana, eu não sei, quando a gente casou, eu não sei se tu casou comigo por causa do meu dinheiro ou por causa da minha beleza. Porque eu tinha uma moto DT-180, que ela fumaçava mais do que essa máquina de fumaça aqui. Essa máquina perde para ela. Eu chegava na casa dela para buscar ela para sair, aí ela olhava assim para a moto e tal, e dizia, vamos de ônibus? Porque a fumaça da moto dois tempos, não sei se você sabe, meu irmão, deixa a roupa e cabelo só óleo, pura óleo, né? Ela dizia, vamos de ônibus, e eu achava que eu estava arrebentando com aquela moto. Eu digo, eu não sei se ela casou comigo por causa da minha moto ou por causa da minha beleza, né? Sabe, é como um cônjuge que escolhe o outro só pelo que ele tem, não pelo que ele é. Sabe, nós precisamos ir contra esse movimento. Nós precisamos ir contra, sabe, essa geração que só quer buscar Deus pelo que Ele pode fazer. Sabe, Deus está levantando uma geração que anda com Ele, que adora Ele pelo que Ele é, pelo que Ele já fez, e não pelo que Ele pode fazer. A terra prometida, se vier, glória a Deus. Se não vier, mas nós vamos estar com Ele, porque estar com Ele é a coisa mais importante para nós. O nosso maior prazer está em estar com Ele. Sabe, a motivação que nos leva a buscá-lo separa as pessoas em dois grupos apenas: aqueles que o buscam apenas pela proteção, pela provisão e pela promoção, e aqueles que o buscam pela presença dEle, por querer ter intimidade, ter relacionamento com Ele. E a provisão, a proteção, a promoção, a terra prometida é apenas consequência. Não é o nosso foco principal. Não é pecado você prosperar, é de Deus. Quando você prospera, você pode ajudar mais pessoas e o nome de Deus ser glorificado. A Bíblia diz em 2 Coríntios que aquele que dá a semente é o mesmo que dá a semente, é o mesmo que faz prosperar e multiplicar, para que você, tendo, você ajude a outros e o nome de Deus seja glorificado. Sabe, não é pecado, não. Quando você cresce, quando você prospera, você pode fazer muita coisa que sem prosperar você não pode fazer. Não é pecado. Agora, o problema é quando nós colocamos isso como nosso foco principal. Quando ter uma vida de intimidade e relacionamento com Ele deixa de ser o nosso principal foco. Queridos, eu tenho vivido coisas extraordinárias da parte de Deus, tanto na minha vida pessoal, na minha vida familiar, na minha vida ministerial. Todas as áreas da minha vida, eu tenho me sentido constrangido com tudo que Deus tem feito. Mas deixa eu te dizer uma coisa. Se eu tivesse que escolher entre abrir mão de tudo que Deus tem feito na minha vida, de tudo que Ele tem me dado, de tudo que Ele tem me feito prosperar,
Se eu tivesse que fazer uma escolha, ou você fica com isso, ou você fica com a minha presença. Ah, Senhor, tira isso da minha frente. Porque nada do que Ele tem me dado, nunca vou ter nada que vai ser mais prazeroso, mais significativo para mim, vai me dar mais prazer do que estar com Ele, do que os meus momentos na madrugada sentado no sofá com Ele, sabe, do que momentos que a gente está aqui e a presença dEle nos toma de um jeito. E não importa se você está devendo, não importa se você está com problema, não importa a dificuldade, a presença dEle te toma e você sente uma alegria, você sente um gozo inexplicável. Eu abriria a mão de tudo que eu tenho. E eu tenho dito para Deus: Deus, a única coisa que eu não suporto perder é a Tua presença. É a Tua presença. Sabe, é triste a gente ver pessoas vivendo a sua vida focado somente na terra prometida e abrindo mão, deixando para trás aquilo que é mais importante, aquilo que mais Deus anseia de mim, de você. Sabe, não tem nada igual a isso, não tem nada igual à presença de Deus. A presença de Deus é infinitamente melhor do que qualquer coisa. Aí eu te pergunto, em que grupo você está? Você está no meio do povo de Israel que só quer saber do que Deus prometeu? Ou você está no grupo de Moisés, que o maior interesse dele era estar com Deus? Você teria coragem de dizer assim: Senhor, eu não quero nada do que o Senhor tem me dado, se for para abrir mão da Tua presença? Você teria coragem? Ou será se você fosse confrontado e dissesse: olha, lembra da história daquele jovem rico? Senhor, o que é que eu preciso fazer? Ele disse: vende tudo. Ah, pastor, então para mim ter a presença de Deus, eu tenho que abrir mão de tudo? Não. Deus só queria provar o coração daquele jovem, assim como Ele provou de Abraão, quando Ele leva Abraão para sacrificar o seu único filho, o filho da promessa, o filho que Abraão e Sara tinham esperado tanto. E Deus vai lá e pede o filho. Ele queria, quando Abraão levanta o machado para sacrificar o seu filho, Deus diz: para, eu só queria ver até onde você ia, eu só queria ver o quanto a minha presença era mais importante na sua vida do que o seu próprio filho. Em que grupo você está? Deixa eu te falar uma coisa. Não há nada igual. Nada. Não há nada melhor. Não há nada que se compare à presença de Deus na nossa vida. A terra prometida é uma promessa, mas não é o que Deus tem de mais importante para mim e para você quando Ele nos tira do Egito. Quando Ele nos tira do Egito, a primeira coisa que Ele tem para mim e para você é um encontro com Ele, é desfrutar da intimidade com Ele, relacionamento com Ele. As outras coisas são consequências. Fica de